Bom, tá vendo aqui, ó? Para voltar papel, ó, ela vai bem. Agora para cortar ela trava. Ó, ela não vai, tá vendo? Tem que voltar um pouco. Ela não vai. E bom, é isso. Algum defeito no rolamento aí, alguma coisa desse tipo. Tá ok? Valeu, obrigado. Até mais.